senhor ministro da Justiça, por favor. Foi decidido há pouco tempo que não podia botar algema em quase ninguém. Por que estão botando algema em cidadão que está trabalhando, ou mulher que está em praça pública, e a justiça não fala nada? Tem que falar, pô! Vai ficar quieto, até quando? Ou eu tenho que continuar me expondo? Tem que falar, botar pra fora, esculachar. Não pode botar algema. Decisão do próprio Supremo. E vão ficar quieto até quando? Fica humilhando o nosso povo. Por quê? Isso está crescendo. O pessoal fica apontando pra mim, votei em você pra você fazer alguma coisa. Votei em você pra você tomar decisões. Pra você brigar. E é verdade. Eu tô me lixando com a reeleição. Eu quero ter paz no Brasil, mais nada. Porque se for a esquerda, eu e uma porrada de vocês aqui tem que sair do Brasil, que vão ser presos. Vamos ter que reagir, pessoal. É outra briga. Tem que ser um governo com altivez. Se expor, mostrar que nós temos o povo do nosso lado. Não estamos em desespero, nós estamos bem. Não somos acusados de desvio, de corrupção, nada. Nada, tá zero. Temos problema pela frente. Vamos tentar solucionar. Eu tenho conversado com vários ministros, com as liberdades desse pessoal. Por causa de vírus, botou esse estuprador pra fora. Imagina se tivesse estuprado uma filha nossa, um filho da puta desse posto de liberdade. Agora temos que colocar no lugar dessas pessoas, desse pai que tem a filha estuprada, e um vagabundo foi posto na rua. Com a decisão, foda-se quem seja, tem que jogar pesado em cima disso. Pessoas aqui em Brasília, os três poderes, que não sabem o que é povo. Eu converso com alguns. Não sabe o que é um feijão com arroz, não sabe o que é um supermercado, esqueceu. Acho que o dinheiro cai do céu. Eu tô com meus privilégios garantidos, meus 100 mil por mês, em média, 100 mil por mês a galera ganha, né? Legalmente. E acho que isso vai acabar nunca. Como alguns acham que a liberdade, ó, ah, qual é desse cara? Tá maluco? Eu tô vendo mais antigo aqui, o Joelino aqui. Ele sabe o que foi 64. Muitos aqui não sabem. Essa cambada que tentou chegar no poder em 64, se tiver chegado, ele tava fudido todo mundo aqui. Ele tava felicíssimo, fez cortando cana, ganhando $20 por mês. Não pode esquecer disso. Nós não podemos esquecer o que é esse povo. Eu vou convidar os meninos para domingo e passar na Serena da Guadinha. Convite, né? Não é missão, não, convite. Para ver como é que tá o cara na esquina. Para ver uns merda para falar aí, né? Uns merda de sempre. Ah, o cara rompeu o isolamento, tá dando um peço. Até pensei pro cacete, pô. Tá passando fome, tá na merda, pô. Sentiu cheio de povo. Como eu falei, tá. É uma experiência pra todo político sentir. Ir lá ver como é que tá o negócio. Ou a gente tem que estar como se fosse, né? Um general na retaguarda e deixar a tropa se ferrar na frente. Não, o general tá na frente, o coronel tá na frente, o capitão tá na frente. Nosso herói da Segunda Guerra Mundial estiver na frente de campo de batalha. Se precisar aqui. Tenho certeza que as Forças Armadas vão cumprir com o seu papel, mas nós temos que dar exemplo, reunindo de madrugada, para lá, para cá. O que esses filhos de uma égua querem, é a nossa liberdade. Olha, como é fácil impor uma ditadura no Brasil, como é fácil. O povo não é dedicado. Por isso que eu quero, ministro da Justiça e ministro da Defesa, que o povo se arme, que a garantia é que não vai ter um filho da puta aparecer para impor uma ditadura aqui. Que é fácil impor uma ditadura, facílimo. Um bosta de um prefeito, faz um bosta de um decreto, algema e deixa todo mundo dentro de casa. Se tivesse armado, ia pra rua. E se eu fosse ditador, né, eu queria desarmar a população, como todos fizeram no passado, quando queriam, antes de impor a sua respectiva ditadura. Aí, que a demonstração nossa, eu peço ao Fernando e ao Moro, que por favor assinem essa portaria hoje, que eu quero dar um puta de um recado pra esses bosta. Por que que eu tô armando o povo? Que eu não quero uma ditadura. E não dá para segurar mais. Não dá para segurar mais. É, quem não aceitar as minhas bandeiras, Damares, família, Deus, Brasil, armamento, liberdade de expressão, livre mercado, quem não aceitar isso, está no governo errado. Esperem para 22, né, o senhor Álvaro Dias. Espere o Alckmin, espere o Haddad, ou talvez o Lula, né? E vai ser feliz com eles, pô. No meu governo tá errado. É escancarar a questão do armamento aqui. Eu quero todo mundo armado. Que povo armado jamais será escravizado. E que cada um faça, exerça o teu papel. Se exponha. Aqui eu já falei. Pede o ministério a quem for elogiado, pela Folha, pelo Globo.
pelo antagonista, tá? Então tem certos blogs que só tem notícia boa de ministro, não sei como. O que os caras querem é a nossa hemorroida, é a nossa liberdade. Isso é uma verdade. O que esses caras fizeram com o vírus, esse bosta desse governador de São Paulo, esse estrume do Rio de Janeiro, entre outros, é exatamente isso. Aproveitaram o vírus, tá um bosta de um prefeito lá de Manaus agora, abrindo covas coletiva, um bosta. Então, pessoal, por favor, se preocupe, que é de mais importante que a vida de cada um de vocês, que é a sua liberdade. Come preso, não vale porra nenhuma. Uai, seu app de vídeos curtos.